graça do Senhor Jesus. Pois é, estamos juntos. Eu sou o Djalma Borges, estou aqui no estúdio da CIM AM 1120, em São Mateus. Aos domingos eu apresento o programa Geração Eleita, das 2 às 4 da tarde. Eu sou o telespectador assíduo, juntamente com a minha esposa Meire Alves, meu filho Davi Borges, sempre acompanhando o Visão da Vida nos fins de semana. E aqui em São Mateus, cidade maravilhosa, onde você, Magno, Lauriette, já estiveram presentes diversas vezes. Cidade realmente em expansão, em crescimento. Temos aqui vários pontos turísticos, temos a Igreja Velha, o Sítio Histórico do Porto, o Balneário de Guriri e outros locais agradáveis para se visitar. E estamos juntos aqui, levando toda a informação para os seus telespectadores do Visão da Vida. Aquele abraço, fique na paz do Senhor.